Aqui, 100 gramas. Obrigada. Nada. Tchau. 200 gramas. Prontinho. Obrigada. Sadia, né? Obrigada. De nada. 250. Ixi, gente. Oi, Eliseu. Acabou o presunto Sadia? Ah, oh, minha vez. Tá aí embaixo, rapaz. Ah. Achei. Ai, que susto você me deu, hein? Presunto Sadia. O único com sabor de presunto Sadia.